Ai do céu, cara. Meu Deus do céu. Cara, acabou o Brad, cara. Cara do céu. Era o pivô, cara, que é o pivô. Cara, mas que é isso, gente? Cara, eu. Pato, eu imagino que tinha bicho que morreu aí dentro. Esse porquinho, cara. Cara. É, negrinha que você mal, o bichinho já tá morto. Já, tem dó. Ah, tem dó. Cara, agora ficou parecendo que o negócio lá do. Como é aquela cidade que estourou aquela represa lá? Aqui assim não pegava pedra, você lembra? Ah. Pedra ali, né? Aham. Pra você ver que é pedra. Olha o tanto de pé que tirou aqui o nível. Acabou, esse pivô aqui acabou, condenou. Não, pivô aqui já era. Aqui já era, aqui é terreno aqui acabou. Pode tirar, pode tirar outro lugar. Isso aí, agora já imagino só aí que previsto não é. Ô, Pato, vou te falar uma coisa. Rapaz, se não tivesse esse pé aqui, tinha mais regaço ainda essa lama pra baixo, moço. Ah, só que estourou no cascalho aqui, ó. Não, eu vou ter que sair um buraco, o buraco é muito pra quebrar aqui. Pode ser uma que quer, passa aqui. Cara, não tem como não o cara falar assim, passou do segundo vale d'água. Coisa. Não, cara, fica sem acreditar. Meu Deus, só esse brejo, cara. Ô, pegou todo mundo de surpresa isso aqui. Mas foi umas 9 horas da noite. Ah, pois é, foi por isso que a Eliana falou assim que faltou energia na cidade, na fazenda e foram embora. Aí faltou energia na cidade geral, na fazenda. Por que faltou? Eu falei, não sei não, hein? Meu Deus. Cara, céu, eu não mereci isso aqui não, cara. Cara do céu. Como é que vai consertar um buraco desse aí? Jamais, cara. Ah, jamais. Você tem que esconder bem escondido, né? Não, mas ele pode fugir também, não, pai. Fugir que é pior, velho. Se fugir é pior, pai. Não toma mais não, pai. Isso aqui acabou, cara. Toma que jeito, Gilberto? Toma pra isso aqui? Ô, Gilberto, olha o fundo desse ali, Gilberto. Ah, senhor. Gilberto, isso aqui tem mais de 50 metros de fundura não, moço. Não vai passar o pé ainda, cara. Não tem energia não, senhor. Tá doido? Tem energia mais não. Gente, eu falei pro Arno, tudo que mora. Parou aqui assim. Deixa eu colocar uma olhada. Ô, a água deve ter dado uma cachoeira grande aqui, ó. Que ela deve ter batido aqui pro lado pra cima ali, ó. Aí não tinha pedra, que é miolo ali, ó. Aí levou era, tudo. Que era pra ter feito um regaço ali também. Mas porque aquela veio esparramada, Tiara. Aqui ela veio lá e gona, você vê. Ela veio lá e gona aqui. Aqui que ela fechou o ciclo aqui, ó. Você vê que tem o biquinho aqui, ó. Ela, ali, ó, ela veio uma velocidade aí dali pra cá e ela pegou mesmo pra. Pois é, o pivô não veio embora, né, cara? Mas que ela passou lá igual, né? Igual eu tô falando. Veio lá igual aqui, ó. Veio lá igual e aqui ela bicou só uma vez. Onde tem cano ali, ó? Vamos mostrar pro meu cano, poxa. Cano, viado, cano? Olha lá, cano azul lá, ó. Não, você pode puxar assim não, só. Pô, brabo, é o brejo. Agora imagina, a fonte da água do homem é daqui pra baixo, cara. Acabou a fonte do homem. Rapaz, agora. Cara. Agora deu pra mim ver aquele negócio, aquela represa estourando aqui naquela cidadinha lá que matou um bocado de gente, cara. Agora deu pra mim ver, viu? Meu Deus do céu, cara. Bora lá? Oh, Deus. Coitado, vamos fazendo por a vida, como se diz, né? Estamos fazendo tudo pra melhorar, né? Melhorar pra nós, como se diz, né? Vai acontecer uma benção dessa. Você fica com o nosso lado também. Agora nós tá vendo aqui, vamos aí.